Bom, meninas, a primeira coisa que nós temos que fazer é cortar uma tirinha assim, ó, do EVA que você vai, da cor que você vai querer. Coloca o pezinho em cima. Vê mais ou menos onde que é, ó, onde que termina, dobra pra marcar. Ó, tá vendo? Aqui. Aí tem duas tirinhas dessa, que é o tamanho do pezinho. Se vocês forem fazer da Baby Alive, aí vocês tiram a medidinha do pé da Baby Alive, tá, gente? A gente vai precisar, para um sapatinho, a gente vai precisar de quatro solas. Vai ser a solinha do sapatinho. Vamos ver, ficou certinho, B. Vamos agora arredondar as pontas. É bem simplesinho, é só arredondar aqui as pontinhas. Olha, gente. Tô vendo, filho. Tá bem certinho. Mãe, eu posso fazer uma faixinha para ela? Pode. Viu, mãe? Mas depois você me empresta tijolo para fazer a faixinha de dela. Aí eu vou medir. Olha, meninas, depois que eu arredondei o quadradinho, aquela tira quadradinha, eu vou pegar uma tirazinha, que é a medida da frente do pezinho. E aí, vamos passar essa tira de trás, vamos passar pela frente do pezinho. Isso a gente vai colar. Você pode usar uma colinha chamada Tec Bond. Eu vou colocar aqui a cola qual é que você vai usar. Mas hoje eu vou fazer com cola quente, porque eu sei que muitas mamães têm em casa cola quente. Eu vou passar a cola quente aqui de um lado do outro. Cuidado com o dedinho, a mamãe vai ajudar, é claro. É só colar aqui, ó. Colei um lado. Não precisa colar muito apertado, senão depois vai dar um mau trabalho para calçar o pezinho dela. Eu vou pegar uma outra tirinha, só que bem mais fininha do que essa primeira, ó, um pouco mais fininha, tá vendo? Do que a que ficou aqui em cima. Vou dobrar ao meio, formando uma letrinha V. Ó, aqui, ó, bem no meio. Bem que serviu, não foi maior. A tirinha não foi maior aí da cabeça. Agora a gente vai encaixar aqui, Mãe, eu ó. preciso da cola aqui. Filha, só um minuto. A gente vai encaixar aqui, tá vendo? E vamos grudar aqui dentro, ó. Olha, meninas, grudei aqui dentro, bem no meio do sapatinho. Agora vamos colar. Vamos pegar isso que a gente colou aqui. Vamos passar lá para trás. Ó, vamos passar aqui para trás. E vamos colar lá atrás. Eu vou tirar o excesso aqui, ó. Agora eu vou passar um pouquinho de cola aqui atrás. Vou tirar aqui o sapatinho para vocês verem. Olha, eu colei a tirinha aqui no meio, passei para trás, estão vendo? Agora nós vamos colar o acabamento aqui atrás, porque tá bem feio, né? Então, por isso que são quatro partes dessa daqui, porque vai ficar com o acabamento. Essa tirinha vai dar o acabamento. Vou colar a outra solinha. Vou começar aqui. É só grudar, gente. Pra fazer essa parte de trás aqui do sapatinho, a gente vai usar uma tirinha. E vai medir aqui, ó. Toda essa volta aqui. A gente vai medir daqui do comecinho, dando a volta aqui no fundo até aqui. E aqui onde terminou aqui, eu vou cortar aqui, ó. Tá vendo, meninas? Vou cortar bem aqui. Olha, mãe, como fica engraçado o rosa com vermelho. Tá vendo, ó? Dando a volta na parte de trás. Agora a gente vai arredondar essas pontinhas aqui. A gente vai fazer assim, ó. Vai arredondar aqui. Sou Nossa, minha linha tá tão. a do meu castelo. O meu nome é Curtinho. Rapunzel. Olha, eu arredondei um lado, agora eu vou arredondar Eu o outro. sou a princesa da Rapunzel. Oh. Olha aqui, Sou menina, a só olha. princesa do meu castelo. O meu nome é Rapunzel. Agora, meninas, a gente vai colar aqui, ó. Vamos passar a cola aqui. Colar aqui, gente. Que é? Que é?
Quer? Dá um barulho de novo. Quer? Vamos passar cola. E colar aqui toda a volta. É só grudar aqui. Eu vou pegar esse outro. É assim. Agora a gente gruda um lacinho. Ah, olha que fofo, gente. Quando coloca o lacinho. Ai, cola quente na minha mão. O lacinho a gente corta uma tirinha assim, ó. Eu fiz na cor branca. Dobra ao meio. Bem pequenininho. Eu tô fazendo um pouco maior pra ficar mais fácil. E aí a gente faz um formato de letrinha U. Assim, ó. A gente vai recortar como se fosse uma letrinha U. É tão pequenininho. Olha, meninas. A gente recorta como se fosse uma letrinha U. Só que a ponta bem fininha aqui. Quando abre, vira o lacinho. Corta um quadradinho e arredonda os cantos. Só girando que dá certo. Não precisa ficar uma bolinha tão perfeita. Pronto. Se você não conseguir fazer esse lacinho, tem esse outro modelinho de lacinho, que é bem facinho, gente. É só pegar uma tirinha branca. Da cor que você for usar. Pega uma tirinha branca, dobra assim, ó, cruza assim, formando uma letrinha E. Passa um pinguinho de cola aqui. Badabim, badabum. Pronto. Formou uma letrinha E. A gente põe um pinguinho de cola aqui, ó, no meio do laço. E encosta aqui. Pronto. Temos esse modelo de lacinho, é só colocar uma bolinha. Eu fiz esse outro modelinho de sapatinho também, meninas, olha como é bem bonitinho. É bem parecido com esse. São bem parecidos, olha só. É a mesma forma de fazer, só que eu colei uma tirinha aqui. Dá pra ver? Na parte de trás eu colei uma tirinha, olha. E na frente eu não coloquei nada. Esse daqui eu coloquei a tirinha na frente. E esse outro modelinho eu coloquei aqui pra ficar preso na perninha. Deixa eu pôr o pezinho da boneca. É tão fofinho também. Olha, gente. Então é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Façam aí pras suas baby lives, pras suas bonequinhas, bebezinhos. E se gostou, clique em gostei. Se inscrevam aí no nosso canal e tchau, tchau, gente!